Fábio Veríssimo Anselmo, sou gestor de qualidade aqui do Poupa Tempo Móvel de Marília e nós estamos aqui atendendo a cidade de Ibitinga desde essa segunda-feira passada. Estaremos aqui até o próximo dia 14 de março, trazendo o serviço do Poupa Tempo à população de Marília, primeira vez que estamos aqui atendendo a cidade. E nós temos trazido aqui à população os serviços de RG, primeira e segunda vias, a carteira de trabalho, o atestado de antecedentes criminais. Nós temos uma série de serviços públicos disponíveis pela internet que o cidadão pode estar fazendo acesso aqui diretamente no Poupa Tempo. Nós lembramos que os serviços nossos não possuem taxa, são totalmente gratuitos. A única exceção é a segunda via do RG. E mesmo para a segunda via do RG nós conseguimos, em muitos casos, dar isenção dessa taxa, né, em virtude do enquadramento da situação do cidadão. Se ele estiver desempregado, se for um caso de furto ou roubo, né, cidadãos maiores de 60 anos para mulheres e maiores de 65 para homens, também é possível isentar da taxa da segunda via do RG. Nós estamos aqui até o próximo dia 14 de março, como já disse. Atendemos inclusive aos sábados, não fechamos para almoço, das 9 horas da manhã até as 16 horas. Das 9 horas da manhã até as 4 horas da tarde. Lembrando que é necessário que esteja aqui um pouquinho antes para estar recebendo sua senha, fazer o atendimento com tranquilidade e conseguir a conclusão do seu serviço. Muito obrigado, amigo. Para TV Cidade, canal 16.